STM Beats. Olha o cruzamento do meio da área, vai pintar o empate, é gol! Gol! Carrega, leva a bola, tocou no Elenilson. Aí já puxou pro meio, tá marcado lá pelo Joguinho. Elenilson ganhou, deixou no Tchô. De primeira para o gladiador, tentou no meio para o Nona, bateu para o gol, pegou o goleiro, voltou a chance. Gol! É do Palmas! Elenilson, camisa 11. Elenilson, número 11, para fazer o segundo. Vai lá para o levantamento. Bola para dentro da grande área, sobe Fabrício, sobe também o João para fazer o desvio. Olha o Jequié, olha o Jequié, vai bater o chato, toca, olha o gol, olha o gol, olha o gol, é do Nilson. Gol! É do Nilson! Era o J1 ao meio-dia. Aí por cobertura no golaço, no travessão. Que visão, né? Pegou muito bem na bola o Elenilson. Ian, boa bola na direita. Tem liberdade o Elenilson. Agora já chegou o marcador. Tenta driblar, tenta o drible. Tocou lá na área, pintou a chance, olha o gol. Gol! Meia hora nesse primeiro tempo. Aí o Elenilson tentou o cruzamento, aí a bola ficou na área, bola batida! Gol! Olha o Palmas aí dominando pela esquerda, aí o Elenilson girou na frente do marcador, puxou pro pé direito, tentou bater, a bola sobrou, a bola batida! Gol! Vai embora Matheus Destro, aqui com o Elenilson, encarando a dois adversários, passou bonito, cruzamento, olha aí, tá chegando a pancada! Tá um... tá mais próximo, prefere a jogada com o Bruninho. Pintou a tabela, Elenilson para o Bruninho, invadiu a área, levou para a perna direita, bateu para o... Tenta o drible, tenta o passe lá para o João Grilo. Mais um drible, para um lado, para o outro, balança o corpo, para o cruzamento, jogou para a área, desvio, ela vai para fora. O Palmas recupera, Tchô, tenta o drible. Levou vantagem, ela sobrou no Elenilson. Bruninho, invadiu o Bruninho pelo lado direito, vai para a área, bateu para o gol. João Bernardo, daí para o Rian. Faz a esticada de bola para o Elenilson. Dominou no peito o Elenilson, tocou na entrada da área para o Tchô. Para ele, domina lá o Tchô para o Elenilson. Outra vez o Tchô vai tocando a bola, o time do Palmas para o gladiador. Botou na área. Gol! Lançamento, hein? Recebe o Elenilson. Pra cima do Marcelo, deixou o Marcelo e o alemão ali na contenção. É bom jogador esse Elenilson, olha aí. No meio dos dois, melhor pro alemão, mas o árbitro barulho. Tocou no Rian.
Ian faz a bola chegar na área pro Elenilson. Ele dominou pelo lado direito, tá na área, agora já saiu, tenta o drible, caiu lá, falta nele, tá marcando o ar. Que bom que vocês estão transmitindo, parabéns, é o Esquerdinha, que saudade. Olha o Palmas chegando perigosamente, Elenilson dentro da área para empatar o jogo, Ian! São mais duas substituições no time do Palmas. Mais duas não, são as primeiras duas, né? Olha a bola, tá na área, olha a chance! Pega a Série B, né, do Campeonato Brasileiro, Grupo A2. Elenilson vai tentar imprimir velocidade, ganhou do primeiro, ganhou do segundo, empurrado, é falta nele. Paulo Gomes, tira o Pierre, ela vai chegar ali para o Isaac, Isaac para o Elenilson, boa bola no... São as outras duas equipes que estão se classificando nesse momento. Elenilson, pro cruzamento, levantou pra área, tchou pra batida. Lá... Equipe do Palmas abre lá pelo lado direito com o Elenilson, camisa número 11. Foi traçando a marcação do Paulo de Tarso. Vem a equipe do Palmas, bola dentro da grande área. Chega a equipe do Palmas. Já já vai mexer a equipe do Juventude. O Marcinho Guerreiro vai para a terceira alteração daqui a pouquinho. Elenilson, levou o Elenilson. Leva a bola pelo lado direito. Elenilson, de primeira para o Bruninho. Caiu o Bruninho, pauzinho pequenininho. Aí a bola do Tchou para o Elenilson. Levou, falta dele. Falta do Elenilson. Elenilson para batida, pé canhoto, jogou lá para a boca do gol, Palma, tira. Deu sorte no goleiro do Palmas, que ela amorteceu e aí acabou ficando no goleiro tocantinense. Por trás, agora derrubado o Elenilson pelo Matheus, invadiu, chegou com ele o marcador. Volta a bola aqui no Elenilson, tem o Rian pelo meio, ele prende. Pierre do Palmas, já a gente vai confirmar pra você. Aí ela vem com o Elenilson, domina, de copo pra marcação, vai pro chão, o árbitro para e marca falta. Espera a presença de um companheiro, tocou boa bola no meio pro Elenilson, dominou, são dois na marcação, faz a abertura que ela vem na esquerda. Guys get a motherfucking nosebleed.